E para abrir o programa, o segundo baile de confraternização dos advogados. Esse baile aconteceu no Clube Bom Pastor. Uma noite em alto estilo. Amaral de Oliveira, hoje presente aqui no baile de confraternização dos advogados, é o segundo baile, é ao nosso lado o presidente da OAB, doutor José Maurício, é um prazer tê-lo no programa, uma noite especial. Sim, é uma noite especial, nós preparamos essa festa com muito carinho, porque nós entendemos que os advogados merecem, né? Então, o advogado tem um trabalho muito pesado, né? Essas questões de prazo, né? Então, nós tínhamos que preparar essa festa para eles. E qual é a mensagem do advogado, doutor José Maurício, presidente da OAB, ao pessoal ligado aqui no programa? A mensagem é os parabéns para o advogado, né? Então, o que nós estamos fazendo hoje é justamente para isso, é valorizar o advogado. Então, desejamos todos os advogados, né? Porque dia 11 é o dia do advogado. Então, todos os advogados estão de parabéns pelo dia dele. E a comemoração é justa? Sem dúvida. A comemoração é mais que justa, é merecida e devida. Doutor Zé Maurício, muito obrigado pela participação no programa, um abraço e parabéns aos advogados. Eu que agradeço a oportunidade, muito obrigado. Agora o programa recebe o doutor Luiz Cláudio Chaves, que representa o presidente da OAB Minas Gerais. E a gente quer conhecer um pouco mais da OAB Minas Gerais. Saber do presidente, o nome do presidente, saber como está a OAB no estado e a sua ligação com as cidades, como Juiz de Fora, cidades do Triângulo, cidades de grande e pequeno porte. Doutor Luiz Cláudio, é um prazer tê-lo no programa. Prazer é meu, uma satisfação estar aqui. E o que, que o senhor traz do presidente da OAB? Olha, o nosso presidente hoje é o Raimundo Cândido Júnior, é o Raimundinho, como ele é chamado. E, além do presidente, nós temos uma diretoria formada por um vice-presidente, um secretário-geral, um secretário adjunto e eu, que sou o tesoureiro. E, além disso, nós temos um conselho seccional que é formado por advogados de todos os cantos de Minas Gerais. E também temos 142 subseções espalhadas em Minas Gerais, dentre elas a Juiz de Fora, onde eu tenho o prazer de estar aqui hoje. Dia 11, dia do advogado. Nós sabemos que o advogado hoje atua em defesa das pessoas injustiçadas para manterem o equilíbrio judicial. Qual é a mensagem do senhor, que é diretor tesoureiro da OAB Minas Gerais, aos advogados e também aos clientes dos advogados? A nossa mensagem é de que o advogado valorizado, o cidadão é que é respeitado. Então essa é a campanha da OAB nesse ano, porque o que nós temos visto, de um lado, é a instituição que congrega as classes dos advogados, a OAB, respeitada por toda a sociedade, no sentido desse combate rigoroso à corrupção que se apresenta agora, as denúncias de corrupção. E, de outro lado, a própria figura do advogado muitas vezes não é compreendida pela população em geral. Então nós estamos fazendo esse trabalho para mostrar para a população a importância do advogado no contexto do judiciário. Porque é o advogado que leva a pretensão das partes ao juízo. E essa figura dele, então, é indispensável a uma sociedade justa, nessa distribuição social que a gente pretende que o Brasil se transforme. Para terminar, qual o conselho que o senhor dá aos jovens advogados que estão chegando no mercado? Que estudem para valer, é uma profissão que não deve ser encarada só como uma profissão, mas como uma vocação, um ministério para o bem. Muito obrigado ao senhor, bom divertimento nessa noite aqui em que os advogados se confraternizam na segunda festa do advogado. Prazer ter aqui, estar aqui em Juiz de Fora
e convoca os advogados aí a participar da Semana do Advogado com muita força, que a nossa classe unida não será vencida. Prazer agora de falar com o doutor Antônio Marcos, da OAB Minas Gerais, conselheiro, hoje na festa do advogado, dia 11 é o dia do advogado, e essa confraternização tem a participação do doutor Antônio Marcos. É um prazer tê-lo aqui no programa, Léo de Oliveira. Prazer todo meu, Léo. Festa bonita dos advogados de Juiz de Fora, um momento em que o Brasil vive um momento tão difícil, portanto atravessando uma crise política, é bonito ver os advogados unidos nessa... juntos nessa causa, portanto, de lutar contra a corrupção nesse país. É importante que nós tenhamos essa classe unida para que a gente possa transformar essa sociedade, como a Ordem, através do Dr. Zé Maurício aqui, tem feito, trazendo, portanto, a unidade em toda a classe dos advogados. Doutor Antônio Marcos, eu vejo particularmente hoje uma seriedade muito grande junto aos advogados, um trabalho muito veemente. O senhor disse sobre a política, realmente os advogados hoje têm feito esse papel importante de segurar a vida normal da nação. É verdade. Eu acho que isso daí a sociedade tem que se unir, portanto, à OAB, e nós não podemos deixar de ser vigilantes nessa causa, que é a causa, portanto, do povo brasileiro. Nós não podemos deixar uma situação como essa vivida, essa crise política, se instalar no Brasil. E eu acho que a sociedade, junto com a OAB, tem esse compromisso histórico, enfim, de resguardar principalmente as instituições democráticas nesse país. Doutor Márcio, é um prazer tê-lo no programa, nesse momento de festa, de confraternização. Olha, o prazer, o Léo, é todo meu, o Léo de Oliveira, o Márcio de Oliveira. Evidentemente, nós somos primo, parente próximo, então é um momento de muita satisfação estar aqui, principalmente na sua companhia. Com certeza, o prazer é todo nosso. E a mensagem do doutor Márcio, esse advogado tão querido da cidade, porque dia 11 foi o dia do advogado, é o dia do advogado, dia 11. E qual é a mensagem do senhor para toda a classe? Ô Léo, eu estou aí na militância da advocacia já há longos anos, mais de 30 anos. Eu acho que nós estamos atravessando um momento especial, né? Um momento que a nação, o próprio país está esperando algo da classe dos advogados. O advogado tem sido a mola propulsora do país, né? Da nação. Nós estamos num momento difícil. Eu acho que o objetivo da Ordem Maior agora é um trabalho conjunto, no sentido de mudar esse sistema. Essas coisas que estão aí, que estão atingindo, prejudicando também a classe dos advogados, como todos os brasileiros. Esses escândalos sucessivos. Então eu entendo que o cenário é um cenário que está convidando o advogado a uma participação efetiva, maior, um protesto. Eu acho que nós estamos numa data de um protesto, a respeito desses fatos tão lamentáveis. Né? Doutor Márcio, prazer encontrá-lo aqui nessa noite. E mais sucesso para o senhor. Tá, muito obrigado, o prazer foi muito meu. O prazer é muito maior da minha parte. Estamos aí à disposição, inclusive, de você e de sua valorosa equipe. Um abraço. Thank you.
conversa agora com o Dr. Ronaldo Cavalieri, diretor tesoureiro da OAB, participando dessa noite. Os amigos estão aí, é uma noite de confraternização. É sempre muito bom voltar aqui ao Clube Bom Pastor, é o lugar onde eu também me criei, né? Além de estar hoje confraternizando neste momento com nossos colegas de profissão, mas é o lugar onde eu me criei, aqui desde pequeno eu vivi, e é sempre bom a gente estar voltando nesse clube que está muito belo, né? Nessa noite muito bonita. E especialmente confraternizando junto com os companheiros nossos de atividade profissional, que deixam aquele labor lá durante o dia, daquele corre-corre, daquele estresse do dia a dia da nossa profissão, e que pode hoje, nesse momento solene, a gente poder confraternizar e trocar nossas ideias e necessidades, né? Doutor Ronaldo, essa confraternização é justa, porque a OAB de Juiz de Fora hoje é muito séria. Ela tem respeitado e muito a categoria, como também a clientela dos advogados. Então, vocês têm todo esse direito de se confraternizarem, porque realmente vem trabalhando muito pela nossa sociedade. É, a OAB de Juiz de Fora, especialmente daqui da 4ª Subseção, tem dado todo o amparo ao colega advogado, especialmente aqueles que têm mais necessidade do início da profissão. O estudante que se forma com toda a dificuldade, ele não tem o espaço adequado para poder tratar os primeiros passos com seus clientes. Inclusive agora na semana que vem nós já estamos dando início, inaugurando o nosso escritório compartilhado, que vai ser na nossa Avenida dos Andradas, a nossa sede da Avenida dos Andradas, e é onde ele vai dar esse suporte àqueles que têm de início de carreira natural, mas aqueles também necessitados que têm um espaço agora para atender seus clientes. Agora a gente vai conversar com o Dr. Denilson Closato Alves, que é do Conselho de Ética da 4ª Subseção da OAB, Juiz de Fora. Dr. Denilson, prazer reencontrá-lo numa noite de confraternização entre vocês, advogados. Com certeza, é uma noite maravilhosa. Na nossa gestão é o segundo baile que nós fazemos e esse é o sucesso total aqui da nossa festa aqui, com presença ilustre, inclusive a sua. Muito obrigado aí às palavras do Dr. Denilson. E é bom lembrar também que essa é a segunda, mas outras festas vão acontecer. Com certeza, no mesmo nível, no mesmo padrão, com esse pessoal maravilhoso, advogados e advogadas, com a nossa presidência do Dr. Zé Maurício, nós estamos aqui desempenhando um trabalho maravilhoso nessa subseção de Juiz de Fora. Doutora Maria Célia, que prazer encontrá-la aqui nessa noite tão especial. Igualmente. Nós estamos aqui para que vocês aproveitem a noite e sejam bem-vindos. Dia 11, dia do advogado. Sim. Momento de confraternização. Com certeza, esse é o objetivo da festa, né? Nós estamos na sociedade para contribuir o melhor possível. E esperamos que qualquer coisa nós estamos à disposição. Doutora Maria Célia, como é que está a participação da mulher hoje na área do direito? A mulher advogada aqui na cidade? Olha, nós temos feito o melhor possível. Temos a nossa gerente, que é a Valquíria Valadão, que é da OAB Mulher. Temos as conselheiras Cláudia,
e a doutora Juliana e eu. E a gente está aqui, eu sou também presidente da comissão de ordem, do exame de ordem, e também sou da Escola Superior de Advocacia. E a gente quer todas as mulheres, porque a mulher é do lar e também, né, tem aquela sensibilidade para ver se a gente constrói um mundo melhor. Agora eu converso com a doutora Valquíria, que é a presidente da OAB Mulher em Juiz de Fora. Doutora Valquíria, é um prazer encontrá-la nessa noite de confraternização. Léo, o prazer é nosso encontrar você aqui na nossa festa, na nossa confraternização. Você que tem acompanhado nossos trabalhos, sobretudo o trabalho da OAB Mulher, você sempre está presente. A gente é que agradece a sua presença. Doutora Valquíria, para o pessoal ligado aqui no programa, qual é a mensagem da presidente da OAB Mulher, a mulher advogada? Eu acho que as mulheres advogadas em Juiz de Fora estão trabalhando muito bem, como os advogados homens também. Eu acredito que existe um diferencial entre a mulher advogada e o homem advogado. A maneira da mulher advogada encarar algumas questões, sobretudo as questões de outras mulheres que procuram a justiça, eu acho que isso dá um grande diferencial. Acho que as mulheres têm agido com sensibilidade, com honestidade, com muita dedicação. Eu acho isso é importante. Eu tenho recebido sempre muitos elogios às mulheres advogadas do Juiz de Fora e quero aproveitar para parabenizá-las, sobretudo também pela sua participação na OAB Mulher, onde a gente atua de maneira voltada para a advogada, mas também voltada para a sociedade. Não poderia já te perguntar, senhora, como é que a senhora está vendo essa noite aqui hoje no Clube Bom Pastor? Ah, essa noite é uma noite muito boa para nós advogados, uma noite de glamour, né? A gente vem aqui descontrair e comemorar esse dia do advogado, que para nós é importante, porque não só é o dia em que nós comemoramos a nossa profissão, mas o dia em que nós podemos reafirmar a importância da nossa profissão, a importância do advogado para garantir o funcionamento da justiça, para garantir, enfim, a democracia. E doutor Camarota, hoje, inclusive, existe um motivo maior de comemoração, que foi a reinauguração da sala da OAB. Exatamente. Hoje nós tivemos a oportunidade de realizar um grande sonho da classe, que é a revitalização da nossa sala. Ela foi inaugurada em 1993 e hoje nós conseguimos, finalmente, reformulá-la para dar maior conforto ao advogado. Doutor Camarota, mensagem do senhor para os colegas advogados. Este mês é o mês do advogado. Mas eu entendo que seja um marco, talvez um ano do advogado. Nós estamos preparando a comissão de prerrogativas. Essa comissão de prerrogativas, ela irá definitivamente ser um marco nas relações entre as instituições jurídicas e o cidadão, e o advogado no seu meio. Prazer muito grande encontrar aqui a Selma Ferreira, que é uma pessoa muito querida do meio social da nossa cidade, participando sempre de grandes eventos, de grandes festas, e hoje uma festa em homenagem aos advogados. Selma, é um prazer encontrá-la aqui no Bom Pastor, no Clube Bom Pastor tradicional, reunindo aí a nata da sociedade. É verdade, é uma festa muito bonita, uma confraternização mesmo, e a gente veio aqui, né, participar. E estou vendo uma banda maravilhosa que acompanhou a história da gente, que é o Soma. E aproveitar esse momento para te elogiar, porque o seu programa está maravilhoso, uma audiência maravilhosa, um programa que tem time, um programa que tem verdade, um programa imparcial e que aborda todos os aspectos da sociedade. A sociedade em si, a economia, a política, a cultura da nossa cidade. Você está de parabéns. Obrigado, senhor. Palavras elogiosas vindas de você.
E a gente deseja agora que você tenha uma noite maravilhosa, porque você merece. Muito obrigada e obrigada pela participação.